galera da Toy Formaturas, aqui quem tá falando é a rapaziada da Turma do Pagode. Estamos passando para agradecer o convite, dizer que a festa está maravilhosa e dizer que vocês organizam uma festa melhor do que ninguém. Então, obrigado por lembrar da Turma do Pagode, estamos juntos e vamos que vamos! Valeu! É coisa de pele, um lance criminoso, frio na barriga, arrepio no corpo, longe do mundo inteiro. Amor do nosso jeito. É coisa de pele, um lance criminoso, frio na barriga, arrepio no corpo, longe do mundo inteiro. Obrigado, Toy. Fazer parte da história da galera, então. Muito obrigado, galera da Toy, a todos. Beijão, vocês aí, galera, que vieram, compareceram em todos os eventos que a Toy faz. Valeu. Tamo junto, misturado. É porque tá traindo e tá mentindo. Alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo. Me enganando de papo contra alguém. Essa história vai dar o que falar. Essa formatura da Insper, organização da Toy aí, obrigado, viu? Tamo junto. Não queria mais voltar. Eu nunca quis presenciar o fim. Há dias que os dias passam devagar, tudo se foi, nada restou pra mim. Vou falar palavrão, a Toy é... E acho que eles fizeram uma festa maravilhosa, parabéns pela organização, por tudo. E parabéns, gente, tá sensacional, esse é um dia que vai ficar pro resto da minha vida. Na minha memória. Obrigada. Oi, cara, gostei demais. O buffet bom demais. Bar bom demais. Fotógrafo, parece gente fina. Gostei pra caralho. Amo vocês.